Aqui no bairro Pedra 90, mora o senhor Valdir Ferreira, de 44 anos, que passou por uma cirurgia neurológica em São Paulo devido a uma lesão encefálica e consequência dessa lesão veio derrame, microcefalia e massa cerebral bipolar. Estamos aqui na residência do senhor Valdir Ferreira, que passou por uma cirurgia neurológica devido a uma lesão encefálica e devido a esses problemas evoluiu o derrame e uma microencefalia bipolar. Dona Rosângela, conhecida como Baixinha aqui da região do Pedra 90, me fala um pouco sobre o senhor Valdir. O problema do seu Valdir chegou nas minhas mãos há uns 2 meses atrás e eu me comprei a briga, né? Comprei essa briga diante de Deus e eu estou pedindo, né, ajuda aos moradores do Pedra 90, de toda a região, porque a causa da Dona Rosa, a esposa dele, é uma causa muito difícil, né? Ela está passando por uns problemas muito difíceis, começando que ela não tem residência para morar. Ele recebe um salário mínimo e esse salário mínimo ela tem que tirar para o aluguel, para a luz. O Valdir ficou dessa situação desde novembro para cá e eu não tenho condições de estar comprando remédio, comprando as coisas que ele necessita, né? A gente está morando de aluguel, não tem condições de pagar mais o aluguel, que é R$300, está atrasado, tá? Devemos a luz também, que não tem como pagar. Pagamento dele só no dia 29. E os remédios dele também estão acabando, não tem como eu comprar esse mês. Dona Rosângela, mediante tudo isso que a senhora contou, qual é a mais urgência para o seu Valdir? É uma casa para eles morarem, né? Uma chácara onde ela possa estar cuidando dele sem pagar aluguel, os remédios e um fogão. Ela não tem fogão, um ventilador e um colchão. São as 3 coisas que ela está necessitando urgentemente. Tudo que vocês puderem me ajudar de um pouquinho, já, Deus, eu agradeço, tá? Você que sensibilizou pela situação do senhor Valdir, entre em contato conosco através desse telefone que está no nosso rodapé. E então eu venho encarecidamente pedir aos moradores do Pedra 90, aos nossos amigos, aos nossos empresários, aos nossos comerciantes, que estejam fazendo uma doação para essa senhora, porque ela vem passando por uma luta muito difícil. A luta dela é muito grande, eu tenho acompanhado, né? Desde o momento que essa causa chegou aqui na minha porta, que eu venho acompanhando a situação da Dona Rosa.